É terça-feira, vamos ver como vai estar o tempo. Hoje os pormenores da meteorologia a cargo da Paula Leitão. Paula, bom dia. Como é que vai estar então? Olá, bom dia. Hoje ainda um dia de sol, amanhã aproxima-se uma depressão que nós já vemos aqui na imagem de satélite. Já vemos aqui muita nebulosidade com a circulação característica das depressões, uma frente associada, e todo este sistema que agora está nos Açores vai aproximar-se da Península Ibérica e amanhã já vai afetar o Portugal continental. Por enquanto, hoje ainda só aparecem aqui algumas nuvens altas sobre a Península Ibérica, mas vamos ver então que na região norte hoje vamos ter então um dia de céu pouco nublado, gradualmente aumenta a nebulosidade, principalmente por nuvens altas. As temperaturas agradáveis para esta altura do ano: 18 graus no Porto, 21 graus em Braga, 19 em Bragança. O vento do quadrante sul, fraco ou moderado, um pouco mais intenso nas terras altas, principalmente a partir da tarde. A noite foi fria, com uma mínima de 3 graus em Bragança, e houve formação de nevoeiro em alguns rios, principalmente nos vales dos rios, mas que se vai dissipando gradualmente ao longo da manhã. E é também esta a situação na região centro, com o nevoeiro a dissipar e as nuvens altas a aproximarem-se gradualmente. A temperatura máxima de 20 graus em Lisboa, 24 em Santarém, Castelo Branco com 23, a Guarda 17 graus, a cidade mais fria, o vento também do quadrante sul, fraco ou moderado, um pouco mais intenso nas terras altas. Também na região sul, vento um pouco mais intenso nas terras altas a partir da tarde, temperatura máxima de 24 graus em Évora e em Beja, 21 graus em Faro. Quanto ao mar, na costa ocidental temos ondas de noroeste com 2 metros a 2 metros e meio, na costa sul ondas de sudoeste com cerca de 1 metro. Na Madeira, hoje já se faz sentir a passagem da frente a partir da tarde, então temos a nebulosidade a aumentar, assim como ao vento, principalmente nas terras altas, rajadas até 90 km por hora a partir da tarde, o vento do quadrante sudoeste. A partir da tarde também já começa a haver períodos de chuva que se vão aumentando de intensidade para o fim da tarde. Temperatura máxima no Funchal de 22 graus. As ondas de noroeste com 2 a 3 metros vão passando gradualmente a oeste e na costa sul as ondas com 1 a 2 metros de sudoeste. Nos Açores, com o efeito da passagem desta frente e de toda a depressão, vamos ter hoje um dia com vento forte, rajadas até 100 km por hora, o vento é do quadrante oeste, gradualmente vai rodando para o quadrante noroeste e diminui de intensidade. Também a precipitação, mais forte agora durante a manhã, vai passando a aguaceiros cada vez menos frequentes e há condições para ocorrência de trovoada. A temperatura está relativamente baixa nas ilhas dos Açores, cerca de 15 e 16 graus em todas as cidades. As ondas, com 4 a 6 metros, temporariamente 7 metros no grupo ocidental, vão também diminuindo gradualmente para 3 a 4 metros. Nos outros países da Europa, temos alguma precipitação na região entre Inglaterra e França, temperaturas de 14 graus para Londres e para Paris, 23 graus em Madrid, 15 graus em Berlim. E são estas as previsões para o dia de hoje. Obrigada, Paula Leitão. Até amanhã.